ask you things I still don't understand. Answers you gave, I don't comprehend. Things you say. Bem-vindo à sua meditação guiada. O foco da nossa meditação de hoje vai ser encontrar a coragem de começar novos hábitos. Hábitos que podem impactar muito positivamente a sua vida, mas que, por algum motivo ou outro, você tem deixado para depois. Comece sentando de uma forma confortável no seu tapete, na cama ou no chão. Feche os olhos. Descanse as suas mãos sobre os joelhos. E comece agradecendo a você mesmo por estar aqui. Dedicando esse tempo do seu dia para você, para sua saúde e bem-estar. E agora, comece a trazer a sua atenção para sua respiração. Inspirando e expirando devagar. Relaxe o rosto, destrave qualquer emoção que possa estar enrijecendo a sua testa. Permita os seus olhos ficarem pesados. Solta qualquer tensão no maxilar, na mandíbula. Apenas solte qualquer tensão no seu corpo, no seu rosto, nos seus ombros, mãos e pés. Se sentindo estável e em paz. Preste atenção na sua inspiração e na sua expiração. Enquanto você expira e deixa embora tudo que não te serve mais. Sentindo o frescor do ar passando pelas suas narinas quando você inspira. E o calor do ar quando você expira. Deixa embora qualquer pensamento. Deixa um pouco de lado qualquer coisa que você tem que fazer mais tarde. Qualquer plano. Só por alguns minutos. Deixe tudo isso de lado e apenas foque em você. Se dê a permissão de se envolver na calma, na consciência do agora. Se dê a permissão de se entregar a esse tempo só para você. Para começar novos hábitos positivos na sua vida, você precisa entender a importância do tempo para você. Entender que você é tão importante quanto os seus afazeres.
que você também é e deve ser prioridade na sua lista. Inspira e expira. Permita que qualquer peso que você possa estar carregando se mova descendo pelo seu corpo e descendo para a terra. Sinta essa troca de energia com a terra. Inspira luz, leveza e energia positiva. E solta, deixa embora. Sinta a leveza do seu coração enquanto você se aprofunda ainda mais e mais. Inspira fundo. Dessa vez, guiando o oxigênio e essa energia vital de luz por cada célula do seu corpo. Deixando isso libertar qualquer energia tóxica, frustração e medo. Deixa isso ir embora. A cada expiração, deixa ir embora tudo que não te serve mais. Tudo que tem te segurado para trás. Enquanto você toma a decisão de criar uma nova realidade para você. Uma realidade que é cheia de amor, carinho, alegria e paz. Acolha isso para sua vida. Enquanto você inspira e expira. Vamos aos poucos trazer o nosso mantra de hoje. Repetindo esse mantra na sua mente, ou simplesmente usando o mantra para trazer a sua mente de volta, se ela começar a se dispersar durante a meditação. As minhas decisões de hoje definem o meu amanhã. As minhas decisões de hoje definem o meu amanhã. As minhas decisões de hoje definem o meu amanhã.
hora de deixar o mantra. Aos poucos, volte a sua atenção para sua respiração. Respirando fundo e devagar, sentindo a presença dessa linda consciência de amor, carinho, alegria e paz. Tome o seu tempo, fica aqui o tempo que precisar e quando estiver pronto, pode começar a abrir os olhos bem devagar. Não esqueça que as suas decisões de hoje definem o seu amanhã. O momento de começar é sempre agora. Amor e luz. Namastê. In your eyes I see.